acidente grave, sim, ontem, em Cascavel. Foi no bairro Floresta. Camila Rorato tem os detalhes ao vivo pra gente. Oi, Camila, boa tarde. Seja bem-vinda ao Balanço Geral. Oi, Parra, boa tarde para você e a todos que nos acompanham. Pois é, esse acidente aconteceu no bairro Floresta, aqui em Cascavel. Foi no cruzamento da Avenida Papagaios com a Rua das Perdizes. Esse acidente foi ontem à noite e ele envolveu um carro e uma moto. O homem que estava na moto, ele teve ferimentos considerados graves, recebeu os primeiros atendimentos ainda no local e logo depois foi levado ao Hospital Universitário aqui de Cascavel. Parra. Obrigado a Camila Rorato, trazendo pra gente as primeiras informações, então, desse acidente grave entre carro e moto registrado no bairro Floresta, na cidade de Cascavel. O aeromédico do